Olá, no programa de hoje vamos conhecer a vida do polêmico Mr. Catra. Mas antes ele nos fala sobre a história do funk, esse movimento cultural tão importante no Brasil e no mundo. Olha o ritmo dos irmãos! Em sua casa, Catra nos conta como foi a origem do funk. Se for falar, a semente do funk é alemã. Na íntegra mesmo. Na íntegra. Foram os primeiros a fazer música eletrônica e fizeram beat parecido com o do funk. Vieram para os Estados Unidos, aí teve aquele pessoal que fazia o Miami Bass, coisa e tal. Isso nos anos 60, 80. Não, 70, 80, aí nos anos 90, que, aí no final dos anos 80, aí apareceu Big Boy. Isso lá, aqui. Foi o Baile da Pesada. Ademir Lemos cantando já funk. Tá ligado? Acho que esses são mais ou menos os pioneiros do... Messier Limar e Cidinho Cambalhota. Esses caras são Big Boy, Ademir Lemos, Messier Limar e Cidinho Cambalhota. Esses são os papas da parada. Quando o funk chegou, o funk não era discriminado. O funk era uma coisa de rico. Né, mano? Ademir Lemos, ele fazia altos shows, tá ligado? Viajava para os Estados Unidos, pra Miami, namorava em Miami, lançava clipe no Fantástico, tá ligado? Era louco. Parada que veio de fora. Aí que o fora. Funk continuou pá, em alta, que o funk era tema de novela, tipo J.D. Feira de Acari. Então o funk, ele, todo mundo pensou, o funk começou com o funk melody. Não começou com o funk melody, porque já tinha o Proibidão, que era o Olha Rapa. Olha, rapaziada, já tinha, tá ligado, o funk consciente, o funk de sátira, tá ligado? Tinha um funk consciente que era, tá ligado, foi iluminado. Em falar em desarmar, hoje em dia a gente falava desde 1990. Vai chover, né? A gente recolher lá pra dentro e o mais rápido possível, porque aqui não chove, aqui é um temporal. Vai direto, né? Já começou a chover no meio da entrevista, a gente teve que vir aqui pra varanda do Mr. Catra e vamos continuar nosso papo sobre a história do funk. Vamos que vamos, né? A gente parou mais ou menos no papo do funk melody, daí vamos então, continuar. Então aí, né, som. Mano, o início do funk, o funk já começou falando de tudo. Tá ligado? Foi quando começou, quando deu o seu start. Um falou de amor, outro falou de... Cada um veio com um papo diferente. Seu prazer é ser feliz, andar tranquilamente na favela onde eu nasci. É, e poder me orgulhar e ter a consciência que o pobre tem seu lugar. Os temas das letras eram variados. Pô, eram totalmente adversos, tá ligado? Bagulho louco. Aí... Né, mano? Pá, o funk deu aquele boom. Aí virou aquela mania nacional, né, mano? Aí o que que me acontece? Veio o baile de corredor. No baile de corredor, dois grupos se dividiam em lado A e lado B. Se confrontavam e às vezes faziam vítimas fatais. A repercussão disso era muito negativa, fazendo com que muitos pedissem a proibição do funk. Aí proibiram o funk, indiciaram todo mundo, prenderam o sapão. Aí a rapaziada começou a botar a cabeça no lugar. E eu viajei pra Europa, junto com a rapaziada, pra fazer o funk na Europa. Aí o funk virou música eletrônica brasileira na Europa. Aí quando a gente voltou, algumas autoridades que são mais inteligentes e mais antenadas com o lance, se ligaram no proceder, tá ligado?
do que do trabalho que a gente fez na Europa, pá, e começaram a olhar para o nosso funk como cultura. O funk deixou de ser crime. Você acha que precisou de um reconhecimento lá fora para depois... Para depois as pessoas abraçarem como um movimento cultural. Tá aí uma grande luta do MC Leonardo, tá ligado? Do Juninho Surrê, MC Júnior, tá ligado? A rapaziada da APA Funk. Tá tudo errado. A APA Funk, Associação dos Profissionais e Amigos do Funk, atua na defesa e luta do movimento e seus direitos. E hoje? Hoje é anos 2000. Ah, hoje tá o Marachuá, hoje tá o Éden, hoje tá uma delícia. Se melhorar, explode. Muito obrigado, senhor. Eu vou te aquecer, pode crer, vai sentir prazer, só eu e você. Vem descer, mexe pra me ver, vem no baixo da mão. Demorou esse cucu-cucu, você já tá doido há muito tempo, meu maluco. Você baixo da mão, demorou esse cucu-cucu, você já tá doido há muito tempo. Eu sou maluco, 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 doido. Quais são as principais características do funk hoje? Nessa transição, hoje o funk fala do que ele quer, como ele quer, do jeito que ele quer. Hoje o funk não é mais um som, não é mais o funk carioca, é o funk do Brasil, tá ligado? É um movimento que tem funkeiro no mundo todo, tá ligado? Uma coisa que antes era mais local, agora abrangiu. Agora é mundial, tem funkeiro no Japão, tem funkeiro em Israel, tem funkeiro nos Estados Unidos, tem funkeiro no mundo todo. O DJ mais bem pago de funk do mundo é Novo Orquino, que é o Diplo. DJ e produtor renomado nos Estados Unidos, que se encantou pelo funk carioca e pela cultura brasileira. Toda sua admiração resultou no documentário Favela on Blast, produzido por ele e pelo diretor Leandro HBL, com participação do Mr. Catra e lançado em 2010. No próximo bloco, depois de nos falar do movimento funk, Catra vai nos contar da sua própria história. Não saia daí.